Boa tarde, o governo americano confirmou as mortes de dois filhos de Saddam Hussein. Uday e Qusay estavam numa casa em Mossul, no norte do Iraque, que foi atacada por soldados americanos. Eles eram os dois nomes mais procurados depois de Saddam. Foi controlado o incêndio no topo da Torre Eiffel, em Paris. Segundo a polícia francesa, o fogo na área de antenas de rádio e TV foi causado por um curto-circuito num dos elevadores. Não houve feridos. As principais notícias do mundo e do Brasil estão no Jornal Nacional, que começa às 8h30. Opa! Que cartão é esse? Ah, o cartão da minha conta. Ih, seria por acaso conta conjunta com o papai, é? Não, a minha conta, no meu nome. Ai, banco abre conta para universitário. Universitário é tudo duro, rapaz? Abre sim, dá até 10 dias sem juros do cheque especial. E você vai comprovar a renda como? Como? Não precisa. Esse banco existe? Deixa eu ver esse negócio aqui. É dele. Esse banco é real. Programa Universitário. Deixe o Real ser o banco da sua vida. Foram 7 horas de serviços prestados à população aqui no Largo da Penha. Toda essa festa é em comemoração aos 84 anos do bairro. Eu vou conversar com Pedro Paulo Torres, que é um dos organizadores desta festa. Pedro Paulo, já é possível ter um balanço dos serviços prestados hoje aqui? Sim, o balanço parcial foi extremamente positivo. Nós chegamos agora a um cálculo de quase 10 mil pessoas foram atendidas durante esse período. Você tem uma ideia? Só carteira de identidade, certidão de nascimento, foram 290 pessoas. A SEDAI, os aguadeiros da SEDAI, foram 7.800 copos. Então foi um sucesso. A Prefeitura do Rio, com as vacinas da terceira idade contra o tétano, foram 512 atendimentos. Então foi um sucesso. Tenho certeza que em breve estaremos buscando parcerias, que é o que nós precisamos, para estar sempre atendendo a população. Ok, muito obrigado. Fernando Saraiva, para o Globo Cidade. Oi, você tá legal? Eu acordei com uma dor nas costas. Olha, toma aspirina que passa rapidinho. Pra dor nas costas? Uhum. Está clinicamente provado. Aspirina é eficiente no combate a dores de cabeça e no corpo porque age rápido no foco da dor. Obrigada, eu vou tomar sim. Mas como é que você sabe? Agora tá explicado. Aspirina, viva cada momento sem dor. Este medicamento é contraindicado em casos de suspeita de dengue. Ele eu vi, o Arraial do Guanabara continua com a peça de preço baixo. Espia só. Frango congelado Vipal, quilo R$1,69. Leite longa vida da Mate Bom Chef, litro R$1,09. Sabão em pó Omo Progress, R$4,99. Guanabara, tudo por você. Para o medo de não aprender informática, a SOS Computadores desenvolveu um jeito especial de ensinar. Para quem está sem dinheiro, a SOS tem os melhores preços e ainda parcela. Para ter o reconhecimento do mercado, faça a melhor escola de informática do Brasil. SOS Computadores. Que legal, você também ganhou na promoção Código 3? Promoção Código 3 Kinder Ovo. Junte 3 códigos de barra de produtos Kinder ou Nutella e responda: qual chocolate realiza 3 desejos? Envie para a Caixa Postal 11111 Curitiba e concorra a mochilas exclusivas com CD. À noite.